shows previstos, né? Tem um show grande que deve se fazer, mais para metade do ano, até com a presença dele, a gente não sabe. Tem uma ideia muito bonita, muito moderna, né? E tem, é claro, tem vários pedidos de eventos, né, com o Vinícius Moraes. Claro, faria 100 anos de vida e o Vinícius tem que ser lembrado. Agora no carnaval, União da Ilha, vai, ele é o tema da escola, da União da Ilha. Eu vou desfilar num carro especial lá, encerrar o desfile com um carro que chama Tarde Itapuã. E vai ser deve ser uma coisa muito bonita. E até me tirou de casa para desfilar, que é uma coisa que eu nunca tive tendência de fazer. E é claro que no ano dele, no ano que ele faria 100 anos, as homenagens vão pipocar e é claro que eu devo estar presente em muitas delas por tudo que nós fizemos juntos, né? Por tantos anos de parceria e por todas as músicas que foram feitas. Você voltou, meu amor, a alegria que me deu. Recife fez parte da nossa vida desde o começo da parceria, estou falando do comecinho da década de 70. Eu já frequento Recife, né? E a Praia de Boa Viagem, que era muito mais tranquila do que as passagens por aqui, o próprio Edu Lobo, né, que tem uma ligação com Pernambuco muito grande, o pai dele, o Fernando Lobo. Recife esteve na nossa vida sempre, de uma forma muito carinhosa, fizemos canções aqui. E até hoje eu continuo me identificando muito com Recife, né? Em todos os sentidos. E é uma terra maravilhosa, com pessoas que eu já fiz várias amizades. Então, o Vinícius me trouxe pela primeira vez aqui. Isso foi há 40 anos atrás, mais ou menos. Mais de 40 anos. Estou falando de comecinho de 70 meses, 71, 72. Então, há 40 anos eu frequento a terra. Fizemos O Filho Que Eu Quero Ter Aqui, que é uma música... que as pessoas gostam muito, a música mais lenta, mais densa, né, na ideia, mas foi feita aqui de uma forma muito especial, aqui na Praia de Boa Viagem.